Você já se perguntou o que tem de errado comigo? O que eu tenho de tão ruim? Por que todo relacionamento acaba quando parecia um conto de fadas? Não precisa responder, apenas pare e pense. A astrologia pode sim te ajudar. Quer saber como? Faça seu mapa astral, se conheça melhor e saiba exatamente qual tipo de pessoa você atrai para sua vida e qual tipo de pessoa você realmente gostaria de atrair. Entenda uma coisa diferente da outra. Família, amizade, trabalho, entenda como destravar a sua vida se conhecendo por inteiro. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mapa astral por apenas R$24,90, boleto ou cartão. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um. E faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99 64 3321. Repetindo, 43 99 64 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje. Para tudo. Você gostou? Clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor. Se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook. Eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!